Continuando aqui nossos elementos básicos da computação gráfica. Então, nós já vimos os pontos que não têm dimensão. Agora vamos ver os elementos com uma dimensão, que são as polilinhas ou conjuntos de segmentos, que também são curvas, dependendo dos dados. Então, para representar essas linhas ou curvas com o matplot, nós vamos usar a função plot, informando um determinado conjunto de pontos ou o intervalo que esse conjunto será representado. Então, nesse primeiro exemplo aqui, eu vou representar pelas coordenadas x e y dos pontos e vou rotular também cada ponto do gráfico, utilizando um vetor de rótulos que está aqui. Esse conjunto de rótulos nós colocamos na ordem aqui dos pares ordenados. E aqui nós fazemos um laço. Esse laço aqui ele vai fazer a atribuição desse texto aqui, que é captado do vetor de rótulos, com a atribuição dos pares ordenados. E depois eu coloco aqui a cor. Então, nesse caso aqui, nós estamos usando uma daquelas 140 cores que nós temos como colocar direto o nome dela, ao invés de colocar o RGB ou hexadecimal. Aqui o tipo de marcador, que é o triangular. E aqui é o tipo de linha, que é linha contínua. Então, nesse caso, nós temos o código com esses elementos que eu comentei com vocês, né, dos marcadores, da cor de linha e do estilo de linha. Aqui o laço para fazer a rotulação, o vetor de rótulos. Então, o resultado é esse gráfico que está aqui. Aqui no Python, nós temos o gráfico aqui com os triângulos, né? Então, se você quiser mudar os marcadores aqui, por exemplo, o marcador S aqui vai fazer o quadrado, né? Então aqui você modifica cores também, então você consegue modificar tudo de uma maneira bem simples. Então nós podemos também simplificar esses atributos todos, né? Por exemplo, a cor azul, marcador triangular e o tipo de linha, a gente pode colocar uma abreviação assim, B, né, nessa ordem, B de blue. Aqui o marcador triangular e depois o estilo de linha. Então ficaria bem mais simplificado, não precisa colocar todos os atributos separadamente, né? Só que ele funciona só para essas cores mais básicas, né? Tipo verde, vermelho, ciano, magenta, amarelo, o preto ou o branco, que são cores que a gente utiliza bastante. As outras cores nós definimos como mostrado anteriormente. Nós podemos também colocar rótulos nos gráficos 3D usando uma função similar, que é a text3D. Então, nessa função, nós também devemos indicar a direção da representação dos rótulos no atributo zdir. Direção desses rótulos é definida dessa forma. Ela pode ser um eixo, um x, y ou z, ou um vetor. Então, aqui nós temos alguns exemplos desses rótulos nos gráficos 3D. Então, se você quiser colocar as coordenadas aqui, x, y e z, e a direção z se coloca no zdir, o eixo z. E aqui também a gente coloca aquele laço para fazer as atribuições, né, dos labels aqui, que são os rótulos, né, que estão nesse vetor. Então, você faz de uma maneira bem parecida com 2D. Então, a estrutura fica bem parecida. Aqui você coloca, ó, os rótulos. Aqui você coloca o tipo de gráfico, né, que é o tipo de gráfico de dispersão, scatter. E aqui você coloca as coordenadas x, y e z. E depois você coloca o laço aqui no final, antes de chamar para fazer o gráfico, para mostrar o gráfico para você. Então, aqui no Python, ele fica dessa forma, né? Então, se você rodar aqui, você consegue movimentar o gráfico e consegue enxergar esses dados representados com os marcadores vermelhos aqui, né? E dos formatos de circulares, né? Então, aqui ele foi representado com a direção X, né? Então, a gente pode modificar, né, para Z, por exemplo, para ver como que fica. Então, ele fica assim. Na direção do eixo Z, né, fica diferente. Dá para colocar na direção do eixo Y também, ou colocar algum outro vetor que
que você queira representar. Então, assim que nós fazemos a representação no Python. Então, para representar mais polilinhas ou curvas, é só você repetir a função, né? Tipo, 2D, lá, se eu colocar o plot novamente, e você consegue fazer representação de dois conjuntos de pontos no mesmo gráfico. Utilizando esse mesmo raciocínio, a gente pode utilizar gráficos com essa biblioteca e o NUMP também. Primeiro a gente pode definir o intervalo que vai ser representado com a função, por exemplo, arrange. Você pode usar essa função arrange para fazer a função plot com as funções escolhidas que você quiser colocar e colocar no mesmo gráfico essas funções. Então, arrange vai criar um intervalo fechado no A e aberto em B com esses números reais com espaçamento que você vai definir. Vai ser um valor C. Esse intervalo ele vai ser, por exemplo, do 0 ao 3 com 0,5. Ele vai fazer um incremento de 0,5 aqui, começando do 0, indo até o 3. Só que como ele é aberto, ele não fecha aqui no 3. Então, ele não vai ter o valor 3 representado. Então, se você quiser colocar o valor 3, é só colocar um valor um pouco maior do que 3. Tipo, 3,1 aqui, ele vai até o 3 de meio em meio, né? Então, nesse gráfico mostrado a seguir, a gente tem aqui três funções. Aqui eu coloquei os rótulos de cada um desses gráficos, que vão ser mostrados do lado de cada curva. E aqui a gente vai pedir para ele mostrar, além do gráfico, as legendas, né? Então, ele vai mostrar a legenda e vai mostrar também os labels de cada um dos gráficos. E aqui eu pedi para ele colocar o título também do gráfico, então a gente pode colocar também o rótulo do eixo X, o rótulo do eixo Y. Dá para a gente fazer tudo isso dentro dessa programação. Então, esse primeiro gráfico aqui ele vai ter as linhas tracejadas, o segundo vai ter linhas contínuas, e esse aqui vai ser do tipo traço-ponto. Vai ficar um gráfico desse tipo aqui, com essas três funções aqui. Então, no Python vai ficar assim, né? Então, nós temos todos os elementos que eu já mostrei para vocês, e o gráfico aparece dessa forma. Como ele não é um gráfico 3D, a gente não consegue movimentar, né, mas consegue visualizar da mesma forma. Então, aqui nós temos o código, né? Se vocês quiserem pegar o código, ele está aqui, com todos esses elementos que eu comentei com vocês, né? Então, se vocês quiserem mostrar marcadores também, a gente pode colocar aqui, além de cores e dos tipos de tracejado, você pode colocar a cor e ele vai pode colocar o tipo de marcador, né, de cada um dos pontos que vão ser representados. Então, aqui, se você quiser também que os eixos X e Y eles fiquem com o mesmo aspecto, ou seja, que eles fiquem com a mesma escala, então é só você usar essa função aqui, que ela vai deixar o aspecto igual, né, na caixinha lá que vai apresentar do gráfico. Então, se nós colocamos o arrange com valores muito grandes, pode acontecer que os gráficos fiquem num formato que os segmentos fiquem aparecendo demais, né, fiquem segmentos muito grandes. Então, tem que cuidar um pouquinho com esse valor do arrange que você coloca dos incrementos. Então, por exemplo, o incremento de 1 aqui vai te dar um aspecto ruim do gráfico, que vocês podem fazer como exercício, pegar um daqueles códigos ali e tentar colocar um arrange grande para você ver como o gráfico não vai ficar bem definido, vai ficar com muitos segmentos. Então é bom que esse incremento aqui seja um valor pequeno. Então nós podemos também construir gráficos separados, que apareçam na mesma janela de visualização. É só usar a função subplot. Então, o subplot ele vai funcionar assim. Se você quiser, por exemplo, duas linhas de gráfico e três colunas, então você vai representar seis gráficos, então você vai colocar nessa ordem. Aqui são as linhas, aqui são as colunas, e aqui você coloca qual é o gráfico que está sendo definido no momento. Então, a gente está definindo o primeiro gráfico entre duas linhas e três colunas de gráficos que vão ser representados. Então, eu vou mostrar um exemplo com dois gráficos colocados lado a lado. Então, a gente vai ter uma linha de gráficos e duas colunas. Então, a gente vai usar esse código que está aqui.
Então, vamos ver diretamente aqui no código para ver quais são os elementos dele, né? Então, aqui eu defini uma função com exponencial e com cosseno. Então, essas funções aqui, elas usam essa biblioteca NumPy. E aqui eu fiz o arrange, né? Com 0,05, né? Que é um valor de incremento pequeno para ficar com um gráfico bem definido. Então, entre 5 e 12 por x1, entre menos 2 e 5 por x2. E aqui eu fiz o primeiro gráfico. Então, aqui é o gráfico de uma linha para duas colunas, né? O primeiro gráfico. Eu coloquei aqui com a linha tracejada azul. Então, aqui nós temos também um gráfico que vai aparecer uma segunda função aqui, uma f de x1 e f de x2 com traço ponto verde. E aqui o segundo gráfico que vai aparecer com essa função aqui, cosseno, né? Essa função que está definida aqui, e na cor laranjada e com um tipo de linha de ponto. Então, o nosso gráfico vai ficar da seguinte forma. Vamos ver aqui no Python. Então, aqui está o código que eu mostrei para vocês. Então, vai ficar esses dois gráficos que estão aqui. Então, aqui está um primeiro gráfico no intervalo, né? No segundo intervalo, aquele segundo que tem as linhas azuis e tracejadas. E aqui é um gráfico com pontos, né? Que a gente coloca com dois pontos ali na definição, que seria essa definição que está aqui. Então, assim que a gente pode colocar dois gráficos, né? Um, dois, um. Aqui é a definição do primeiro gráfico, com esses dois intervalos. E aqui, um, dois, dois, do segundo gráfico. Então, se você modificar os gráficos, criando um terceiro gráfico, é a proposta para um exercício para vocês fazerem aqui, de um terceiro gráfico com configurações de apresentação em três linhas e uma coluna. Depois você pode colocar legendas nos eixos e nos gráficos também, como um exercício. Tá? Na representação de linhas em 3D, nós vamos ter o mesmo raciocínio que nós vimos nas linhas em 2D. Nesse caso, a gente pode usar também o arrange, né, ou o linspace para definir esses domínios das variáveis, indicando os limites, né, para você colocar nesses gráficos. Então, qual que vai ser a diferença do linspace para o arrange, né? Então, o linspace ele vai definir no intervalo fechado e você vai definir quantos pontos vão estar nesse intervalo, né? No arrange, você define lá o intervalo aberto aqui, no B, né? E você coloca os incrementos. Aqui você vai colocar qual que é a quantidade de pontos. Por exemplo, aqui entre menos 4 e 3, se você coloca o número 10 aqui, você está dizendo que entre o menos 4 e 3 você vai colocar 10 pontos, incluindo também os limites aqui, o menos 4 e 3. Tá? Então, criando o linspace ou arrange, nós vamos fazer um tipo de grade, né? Tanto 2D quanto dá para fazer em 3D também, que é o que a gente chama em visualização científica de grid. Então a gente vai conseguir colocar os dados ou as variáveis nesses grids, que vai ser um modo eficiente para você fazer a alocação de pontos no plano ou no espaço. Dessa forma você vai conseguir fazer uma conectividade implícita desses pontos nessa grade, que vai ficar bem fácil para você localizar pontos ou dados dessa forma. Então aqui um exemplo dessa curva aqui, z ao quadrado mais 5. Se eu fizer o x igual ao y, nós vamos conseguir fazer aqui a representação dessa curva com a variável z ao quadrado mais 5 para cada x e y igual aqui. Então a gente coloca no linspace aqui, você pode definir qual o intervalo. Eu fiz do menos 5 ao 5 para o x e para o y. E para o z eu coloquei um pouco maior aqui para você conseguir mais valores aqui para as variáveis. Eu coloquei do menos 10 até o 10. Então esse intervalo aqui eu coloquei de 10 aqui, de 10 em 10, para você ter um espaçamento aqui, né? Então você tem 10 pontos aqui nesses três intervalos, né? E aqui eu coloco a função. Então eu coloquei z ao quadrado mais 5, né? Com os marcadores aqui circulares e o tipo de linha contínua e vermelha. E aqui eu coloquei uma linha amarela com um tracejado para fazer o x e o y iguais aqui, e a variável z com zero, que é como se fosse uma projeção do que a gente está representando aqui em cima. Então aqui vocês têm o código de representação, que é o que eu comentei com vocês,
E aqui no Python, nós temos aqui a função. Se você rodar aqui, você consegue ver o gráfico, né? Você consegue mexer nele e consegue ter os outros pontos de vista de visualizações. Então, como exercício, vocês podem pegar esse código, colocar outras funções, colocar outros intervalos, mexer com esses linspaces aqui para você ter outras representações possíveis. Então, aqui, para fazer a função tracejada, né, a gente pode fazer essa projeção, como eu comentei com vocês, né, e nós podemos representar também curvas paramétricas com essa função plot. É só você referenciar o domínio ali das variáveis com o range ou com o linspace. E como eu mostrei para vocês anteriormente, se você fizer no linspace aqui, na variável z, do menos 10 até o 10, colocando 100 pontos entre esses dois, entre esses limites. E se você colocar essas funções aqui com esse diâmetro 5, com x, y, com seno de z e cosseno de z, respectivamente, a gente consegue fazer uma hélice cilíndrica. Então aqui nós temos a representação de uma hélice cilíndrica com a cor verde aqui, com linhas contínuas. Então aqui vocês podem pegar o código dessa representação para fazer também outras hélices cilíndricas, né? Então aqui são as equações e aqui é o grid que vai definir a variável z. Então aqui você consegue fazer essa hélice cilíndrica, que aqui no Python fica dessa forma aqui. E você consegue mexer nessa hélice aqui para fazer outras visualizações, né? Então aqui como exercício vocês podem modificar os parâmetros e criar novas hélices cilíndricas com esse código que eu mostrei para vocês. Dá para fazer também a projeção da curva com z igual a zero, que nem a gente fez anteriormente, naquele exemplo das outras curvas. E fazendo essa função steam, você consegue também criar segmentos projetantes. Então, além de você fazer a curva, você consegue ver os pontinhos aqui na curva, vocês conseguem ver também esses segmentos projetantes e conseguem também fazer a projeção dessa curva no plano que você quiser. Como padrão, ele já faz no eixo, quer dizer, no plano XY aqui, como se fosse uma projeção ortogonal, uma vista de cima aqui dessa curva, né? Então você tem esse código mostrado aqui que é só fazer ax.steam, né? Esse ax aqui é o gráfico que a gente já colocou nos outros códigos, né? Então fazendo dessa forma, o código fica assim. E o padrão dele é fazer daquela forma, né? Com a projeção ortogonal ao plano xy. Então é só esse gráfico aqui que é o steam. Então aqui no nosso Python, se você colocar também essas definições aqui, você pode colocar onde que é a base, onde que ele vai fazer representação. O padrão dele é no zero. Então, se você quiser, por exemplo, no, na coordenada menos 5 e com uma orientação no eixo X, você consegue um outro gráfico. Você consegue ele projetado aqui na coordenada menos 5, né? Dá para ver que ele está no menos 5 aqui. E ele está fazendo na projeção aqui paralela ao eixo X. Então ele está fazendo no plano YZ. Dá para fazer também nos outros planos. Dá para fazer aqui, como eu mostrei naquele no site lá, dá para você fazer no X e Y. Também dá para fazer no plano XZ. Então assim é só você modificar esses parâmetros aqui e usando essa função você consegue fazer essas representações com esses segmentos. Então, como exercício, vocês podem modificar parâmetros para criar novas projeções dessa hélice cilíndrica, além de mexer naquela outra hélice cilíndrica que foi apresentada anteriormente para fazer outras configurações possíveis.